Of the kid. Eu sempre trabalhei pra mim, foco no plano e no golpe Progresso e cash pro meu time te portigo 57 Não vou falar do que eu não fiz Eu vivo a realidade Nós só no corre pelo Salve, salve rapaziada do canal, mano, pra você que tá chegando aqui agora e não me conhece, eu sou o Fábio Gameplays, gravo vídeos aí atualmente de Android pra vocês, tá ligado rapaziada? Bom, mano, pra você que tá chegando no canal aqui agora, caiu de paraquedas e não é inscrito, já se inscreve aí embaixo, beleza rapaziada? Ativa o sininho, mano, porque isso é bastante importante, beleza família? Me ajuda a chegar aí a 500k o mais rápido possível. Então rapaziada, depois que você se inscrever, ativa o sininho, não esquece aí de deixar o seu likezão pesado pra fortalecer nós, família, pra ajudar, beleza? Porque ajuda demais. Não esquece também, família, de passar lá no meu Instagram, tá me seguindo, que lá você vai ficar por dentro de tudo. Lá eu posto várias stories, tudo sobre o canal e minha vida, beleza? Rapaziada, hoje eu tô aqui pra comentar com vocês a uma atualização, né, mano, que vai chegar no World Truck Driving Simulator, o WTDS, como muitos de vocês conhecem. Então já vai aqui abaixo nos comentários agora e comenta a hashtag WTDS, que eu vou tá dando a amei em todos os comentários, fechou? Rapaziada, é, a empresa postou lá na página do Facebook deles sobre o que que vai vir na próxima atualização, né, Rapaziada, então família, vai vir o seguinte, mano. Então vou tá mostrando aqui para vocês. Vai tá passando aí a foto, tá ligado? De um novo caminhão com caçamba. Sim, rapaziada, um novo caminhão com caçamba aí vai tá chegando pra gente. Um caminhão muito top, tá ligado? E eles postaram uma mensagem lá, vou tá deixando a mensagem passar aqui para vocês. É, eles postaram, rapaziada, que vai chegar esse novo veículo aí, né, mano. Esse novo caminhão, muito top com caçamba. E aí, rapaziada, você curte caminhão com caçamba, mano? Então comente aqui abaixo, beleza? Se você quer logo essa atualização, comente bastante, show. E, rapaziada, é bastante importante também você comentar a sua opinião Do que que você achou do caminhão É, o que que você quer que venha no jogo Que eu posso estar tá trazendo vídeos, rapaziada É, mostrando aqui para todo mundo, né, rapaziada Até pra empresa, se ela assistir aqui os vídeos, né, mano Sobre o que que vocês querem no jogo Porque isso é bastante importante, né, rapaziada O público, o que que o público quer no jogo, né, mano Então, família, é, esse caminhão aí tá muito top com caçamba, tá ligado Pra gente tá fazendo a nossa viagens É, eu vou estar tá trazendo muitos vídeos aqui De World Truck Driving Simulator para vocês, tá ligado Que eu sei que muitos de vocês gostam, beleza, rapaziada Rapaziada, então essa notícia é uma notícia rápida, tá ligado, rapaziada? Esse vídeo aqui não tem nenhum intuito de demorar, tá ligado, rapaziada? Então, mano, o caminhão tá muito zica. Olha que lindo, rapaziada. Meu Deus, mano, com caçamba ainda. Aí cês tá ligado, né, família? O bagulho tá zica demais, mano. Então, rapaziada, é. O que vocês que acharam aí, mano? Dessa nova atualização que vai chegar pra gente, tá ligado? Só não sei quando, né? Eu só não sei quando. Só isso, era isso que eu queria saber. Quando que vai chegar. Mas a gente não sabe, é na próxima atualização. A gente tem que aguardar aí, né, rapaziada? Porque o jogo também não é assim do jeito que a gente pensa. Quer, quero Ação agora. Não é assim, né, rapaziada? Então, família, é, comente aí abaixo, tá ligado? O que, que vocês acharam? Esse caminhão tá muito foda, foda de verdade, tá ligado, rapaziada? Então é isso, mano. Eu tô indo nessa, tá ligado? O videozinho aqui é bem rapidinho mesmo, fechou? Então é isso, família. Muito obrigado por acompanhar até aqui. É, não se esquece de estar se inscrevendo no canal, ativando o sininho, deixando o seu like pra mais vídeos. E comente aí é, o que, que vocês querem no jogo. Eu vou tá fazendo um quadro aqui no canal, que aí eu vou tá fazendo uns vídeos do que vocês querem no jogo, no WTDS, beleza, rapaziada? Então é isso, mano. É, espero que você tenha gostado. Tô indo nessa. yeah nice